o governo do estado pretende vender 49% das ações ordinárias do Banrisul. Com a medida, o Rio Grande do Sul ainda permanece como acionista majoritário e com controle público. A ideia é buscar recursos para o equilíbrio fiscal. Nós vamos saber agora o que pensam os economistas sobre essa ação. Estão conosco o economista da Fundação de Economia e Estatística do Estado, Carlos Paiva, e o consultor financeiro e diretor do Instituto de Estudos Empresariais, Pedro de Césaro. Sejam bem-vindos. Boa noite. Boa noite. Bom, a partir da visão de cada um, obviamente, como é possível analisar esse movimento do governo do estado, há riscos ou há mais riscos ou mais oportunidades na visão de vocês? Começa com o Pedro, depois o Carlos. Boa noite, boa noite a todos. vivo obrigada pelo convite. Na realidade, é uma situação bastante complicada, né? porque esse valor, na realidade, não vai ser utilizado para investimentos, ou para educação, ou para saúde, etc. Ele vai ser usado para pagar contas, né? ou seja, para cobrir basicamente o déficit do governo. Então, na realidade, esse formato que o governo está fazendo não vai diminuir o tamanho do Estado, porque o governo vai continuar sendo acionista do Banrisul, e vai acabar jogando fora uma parte do ativo que poderia ser valorizado se, hipoteticamente, esse ativo fosse colocado para ser privatizado, como está sendo alguns outros. Né? Então, na realidade, na minha opinião, a, a, essa saída que o governo pretende vai mascarar uma parte do problema, não vai solucionar o problema, muito pelo contrário, o déficit vai continuar e vai continuar aumentando. A gente não vai diminuir o tamanho do Estado, não vai diminuir essas ineficiências que as empresas estatais estão tendo e vamos acabar entregando, entre aspas, né, uma parte aí do patrimônio por um valor muito abaixo do que poderia conseguir se fosse feita uma privatização, uma venda total né, do, da empresa na Bolsa, ou etc. Carlos, a tua visão. É, eu estou de acordo, e é Pedro, né? Isso. Sim, com Pedro, no que diz respeito ao fato de que não haverá um grande impacto, não vai ser a solução para o problema fiscal gaúcho. Eu só discordo do fato, da pretensão de que pudesse haver uma solução se por acaso se privatizasse na integralidade. Na verdade, o Banrisul é um banco altamente lucrativo e extremamente eficiente. Ele acabou de ganhar a medalha de ouro do Banco Central por ter tido o melhor grau de acerto na taxa de inflação e na taxa de juros futura. Todas as corretoras fazem pro, uh, prognósticos, e o Banco Central premia que tem o maior acerto. E o banco resulta sempre entre os cinco bancos que mais acertam as suas corretoras. Ele é extremamente eficiente, ele gera em torno de 800 milhões de lucro líquido para o governo estadual todos os anos. Isso é o que tem possibilitado, com alguma, algum aperto, apesar de o que deve ser maior, manter o, o governo do Estado. Você vender metade das ações ordinárias por 2 bilhões e alguma coisa, 2 vírgula dois, eu acho que seria o máximo que se obteria, é um valor que em cinco, quatro anos, na verdade, você estaria reavendo. É a perda que tu tem em cinco anos, pelo menos, de lucro, porque o lucro passa a ser do governo 800 milhões, vai se passar a 400 milhões. Então, em cinco anos, ele vai estar pagando. Pela, pelo empréstimo. É como se ele tomasse um empréstimo de 2 bilhões e pagasse em cinco anos 2 bilhões. E, na verdade, em 10 anos ele está perdendo 2 bilhões líquido. Ele está, na verdade, é fazendo o que nós fazemos sempre, os governos têm feito. Nós temos um déficit estrutural que está assentado num problema de folha de pagamento e, fundamentalmente, de aposentadoria. O Rio Grande do Sul foi o primeiro Estado a dar aposentadoria integral para os seus funcionários públicos, copiando o governo federal. Isso dá um, uma, uma disfunção, um desacerto que é crônico. E, a todo tempo, se o governo, os governos têm feito isso, desde o Jair Soares, pelo menos. É jogar com a barriga, né? Você, os professores fazem greve, você não dá o aumento já, mas melhora o plano de carreira. Bom, no outro governo é que vai sofrer. E agora a mesma coisa, tu, tá, tu pretende ter 2 bilhões na mão, eu acho que o governo está desconfiando que talvez não saia o ajuste com o governo federal. O Meirelles é empedernido na ideia de que tem que privatizar o Banco do Sul, como diz o Aude, é impossível essa privatização, 84% da população é contra. Uhum. Então eles estão querendo vender uma parte para fazer caixa. Uh, com menos risco eleitoral e para fazer caixa para poder fazer campanha no ano que vem. E o próximo governo é que vai pagar a conta. Bom, um pouco da, da próxima pergunta, o Carlos já adiantou, mas vamos seguir nessa reflexão. Lembrando que você pode também uh, refletir junto com a gente, participar do nosso debate pelo 995882374, 2374 pelo WhatsApp, também mandar a sua pergunta e a sua opinião dentro da sua visão. Né? Uh, vamos, uh, para as pessoas entenderem, me corrija se eu estiver errado em algum detalhe, o Piratini abrirá a mão de 128 milhões de... De ações, sendo que 99, um pouco mais, 99,2 milhões delas ordinárias, 28,8 milhões restantes preferenciais. E aí vamos tentar entender por que, que o governo optou em vender 49% e manter o controle do Banrisul. Um pouco o Carlos já adiantou, na sua reflexão, já associando a questão política. Pedro, por favor. Bom, primeiro eu queria escrever até de comem, alguns comentários em cima da resposta uhum. do, do meu colega, por que favor. assim: existe uma grande diferença entre lucratividade do banco, uh, acertos que as corretoras ganham de prêmios do Banco Central, como foi o que o, o, que o Carlos comentou, uh, e também o aspecto do lucro líquido que o Carlos também comentou. Primeiro ponto: o, hoje se mede né, o retorno do banco por algumas medidas, né, mas a, uma das principais se chama ROI, né, que é Return on Equity, ou seja, o retorno do patrimônio do banco. Que ele gera, certo? Hoje o BanriSul é um dos bancos menos lucrativos que existem, tá? Por quê? O BanriSul hoje gera na sua operação em torno de 10% de do seu patrimônio. Os bancos Bradesco, Itaú, Santander, Safra e assim por diante, geram em média o dobro, a operação em torno de 20%. O Santander, desculpa, o Santander não. O Itaú, só da sua parte de varejo, gera 33%, tá? Uh... No final do governo IEDA, só para dar um exemplo, né, o Matheus, que era o presidente do Banho Sul deixou o banco com 21% de ROI. Né, hoje isso está pela metade. Então o Banho Sul não é lucrativo em cima do seu ativo, né, em cima do seu, da, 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 do seu patrimônio, perfeito? Em termos de lucro líquido, que aí é outra mensuração, que é o quê? É um valor absoluto, ou seja, 800 milhões, como o Carlos comentou, mais ou menos isso só que isso é uma métrica também errada porque o governo não recebe os 800 milhões o Banco o banco do sul distribui apenas 40% do seu lucro e desses 40% é que o governo aí sim arrecada tá então há uma diferença nesse sentido certo uh, que acho que é bem importante deixar claro então óbvio o banco lucra sim o banco lucra só que o banco é ineficiente o banco não é eficiente só a gente comparar players do mercado tá Uh, então voltando para essas basicamente voltando essas premissas tá uh, como tu comentaste né esse aspecto político eu acho que sim acho que tem um aspecto político aí sim não tenho dúvida nenhuma não não não, não o Carlos como, como afirmou eu concordo com ele acredito que o governo quer estabilizar acho que é bem possível que daqui a pouco o governo não consiga nem vender essas ações também tem esse ponto os plebiscitos da CRM da CE etc talvez não saiam tá Uh, outro ponto, que 84% da população é contra o Banrisul, isso eu acho, que é uma, eu acho que é uma pergunta que a gente vai ter que ver talvez no próprio plebiscito. Tá? Porque se a gente chegar num consenso básico, né, mínimo, na população e chegar, olha, o que, que vocês querem? Vocês querem brigada, dinheiro para a polícia, dinheiro para a saúde, dinheiro para a educação, ou vocês querem dinheiro para uma fundação de economia, uma usobotânica, para o Banrisul, para a empresa de... Ser... Eu acho que a população não vai pensar mais como pensava antigamente, que o banco é nosso, etc. O banco não é nosso, o banco é de quem está no governo. Se o governo é do PMDB, é do PMDB, se é do PT, é do PT, não é nosso, infelizmente. Então, acho que há essa grande diferenciação. Então, sim, o banco está sendo usado também, talvez por uma manobra política, não, não sei, não posso afirmar isso, mas se ele conseguir fazer essa venda, ele vai, claro, talvez fechar, ou chegar muito próximo de fechar o déficit desse ano talvez estabilizando para uma eleição do ano que vem. Né? Bom, o Carlos, só para fechar esse raciocínio, e até mesmo como cada um está uh, concordando em alguns aspectos e outro divergindo, a gente deixa o espaço para que o debate aconteça, ele está acontecendo. Sim, perfeito. Uh, não, não, não tem nenhuma informação equivocada que o Pedro tenha dado. Realmente, a lucratividade do Banrisul, em função de conjunto dos seus ativos, é um uhum. pouco inferior ao padrão dos bancos privados isso é indissociável do fato de que ele tem uma rede de agências fixas uh, bastante grande e que há um atendimento à população muito diferenciado Uh, tu não tens a mesma dificuldade de ter acesso, quer dizer, ó, existe uma, uma barreira quando se defende o microcrédito, em geral se diz, as portas envidraçadas dos grandes bancos, elas selecionam a gente que entra. O Banrisul tem uma capilaridade e outro banco similar em capilaridade, se me permite eu vou dizer aqui, é o Sicredi nos Rio Grande do Sul, eles têm um atendimento à população de baixa renda e o um ingresso no interior... Que envolve realmente um patrimônio muito maior do que os outros bancos, que preferem um grupo mais seleto e não, não tem a mesma perspectiva. Ao mesmo tempo, o Banrisul é, sim, agente de, de política econômica governamental. Entretanto, a lucratividade dele pelos ativos especificamente financeiros uhum. é tão elevada quanto a dos bancos privados. É uma estratégia diferente que ele tem, que age como banco público. Portanto, eu lendo ali agora é, observações no quadro: né? bancos é o que mais lucra no mundo. Por que com o banco Sul é diferente? O banco do Sul lucra muito. Ele sustenta o governo do Estado e ele permite que se feche as contas. O que o governo está fazendo é tomando um empréstimo, uma taxa de juros mais cara do que o Tarso Genro fez no seu empréstimo internacional e vai perder, só que depois que ele já tiver ou perdido as eleições ou conseguido renegociar se o Brasil sair da crise daqui a uns quatro anos. Em quatro anos, ele vai estar passando a pagar os juros daquilo que ele tomou emprestado agora vendendo o Banrisul. Não tem necessidade. Eu concordaria que existem alguns tipos de agência do Banco Sul que, é, que pesa no patrimônio que poderia ser vendido. Sim. mas isso é uma coisa completamente diferente. O Banco Sul tem estrutura gerencial e sempre teve em todos os governos, ele, ele se preserva, tem uma equipe inclusive técnica eh, permanente do quadro de funcionários concursados excelente. Que é uma é algo fora do normal dentro do, do estado do Rio Grande do Sul. Eu diria que a Fazenda, a Fundação de Economia Estatística, onde eu trabalho, e o Sartori também quer privatizar, não sei como é que ele vai conseguir, como é, é que vai ter acesso às informações privilegiadas, e o Banrisul são, digamos, as estrelas eh, em termos de competência técnica no de, de, de trabalho no Rio Grande do Sul. Pretender privatizar achando que vai trazer preju... Preju... ele traz prejuízo para o Estado ou vai trazer benefícios para Estado Estado da privatização é um equívoco. Trata-se de um jogada da política para fazer caixa no curto prazo e tentar ganhar as eleições. Eu vou pegar o comentário do Rafael, é sim um comentário, é a opinião dele, na visão dele, por exemplo, é, essa movimentação, né? ele acha muito bom vender os 49%, porque isso vai tirar o acomodamento. Muito Aí a pergunta bem. seria o seguinte, a diretoria do banco, mesmo após a venda, continuará sendo indicada pelo governo. Mas haverá mudanças no conselho de administração correspondendo à mudança na estrutura societária. É, qual o reflexo disso? E vou na palavra dele. Se precisa há uma movimentação, um desacomodamento, digamos assim. Acho que um pouco, né? Porque obviamente o conselho gera algumas diretrizes, mas ele não está na parte operacional, né? Então Uh, todo esse aspecto do banco pagar mais para caixas, né, para funcionários, tem esse aspecto de agências que o Carlos falou. Hoje a gente vê um movimento contrário, não só no Brasil como no mundo. A gente está fechando agências no mundo inteiro e indo para a parte digital. Né? É uma questão uh, óbvia. Até teve um, um estudo que teve de, uma, de alguns bancos que falava que, em média, 10 anos atrás, a pessoa ia 10 vezes ao, ba ao banco por ano. Hoje, em média, vai uma. Ah, por tu usar mais, daqui a pouco, aquele central de atendimento, um saque eletrônico, etc. Então, óbvio, a agência vai se tornar, ou está se tornando cada vez mais obsoleta pela questão da globalização. E esse, ao mesmo tempo, é o grande problema do Banco Sul, Não no aspecto da agência, mas que ele é um banco regional. Né? Ao contrário de outros bancos estaduais que foram privatizados e hoje são grandes bancos, hoje já tem uma abrangência nacional então isso automaticamente também te gera né, uma, um retorno muito mais efetivo Se tu vai ficar focado no estado solto vai ter que ser o melhor dentro daquele estado e, infelizmente não é o que acontece então no aspecto do conselho o conselho sim conselho vai ser um pouco mais uh, profissional vamos chamar assim vai criar uma governança melhor mas a parte específica do banco vai mudar muito pouco né? o banco vai continuar sendo usado ou, né, como uma, uma, um aspecto político porque vai ser indicações políticas, né? Então, desde a presidência, os principais cargos, existe sim é, um, um, uma parte do manager que, é, que são concursados, né? Mas quem manda e desmanda é o próprio governo, seja ele qual for, né? Então, não vai ter uma alteração muito grande nesse aspecto. Nesse caso, Carlos, tu acredita? É, eu acho que na verdade é uma subestimação de que o banco está vivendo algum tipo de acomodação. Na verdade, o banco é fundamental, sim. A corretora dele é excepcional, o atendimento ao cliente é excepcional. Ele tem um problema de ser regional. Isso é uma limitação, mas ao mesmo tempo ele tem um vínculo com o governo do estado e com o seu funcionalismo e com as prefeituras e o seu funcionalismo que lhe dá também um acesso a vo um volume de, de, de dinheiro. De recebimentos salariais sem nenhum ônus para o banco, o banco não tem que fazer uma captação com propagandas pesadas, que dá para ele a condição de estar operando com esse problema da regionalização, e é mais do que compensado por esse outro fator. O fato de que ele possa ter um pouco menos de agência, tudo bem, é claro que o processo de é, informatização viabiliza isso e ele, estou certo que o banco está atento para isso e deve começar a, a lutar com isso. Inclusive, o excesso de agência gera um outro problema. O Banco do Sul é o banco mais assaltado. Pelas agências e a capilaridade que ele tem. Então, está se tornando um problema e ele está preocupado com isso. Agora, o conselho de administração do banco, os técnicos do banco, e o fato de que o banco sustentou o governo nesse período de crise, e eu trabalhei no governo, estei, a pressa que nós tínhamos em que eles trouxessem o lucro para o caixa, fez com que o próprio conselho de administração sempre fosse um conselho muito competente os economistas no governo, do governo Olívio, onde eu participei, só tinha economistas no banco, o Túlio Zaminha era o presidente, era ótimo, era do Conselho de Administração. No governo Rigoto, a hoje era do Conselho de Administração. No governo atual, o Caçapava, o nosso querido João Carlos Brun Torres, ex-secretário de Planejamento do Brito e do Rigoto, é Conselho de Administração. O Conselho de Administração do banco sempre foi extremamente preocupado com a rentabilidade do banco, porque ele é condição para que o Estado feche as contas. Então, isso aí não vai mudar radicalmente do meu ponto de vista e já é excelente. Sim. Gente, é, a gente está chegando aos finalmente da nossa conversa. Eu quero a participação do Cleiton Padilha de São Leopoldo. Seja bem-vindo. O Banrisul tem 57%, vai vender quase 7%. Os 49% são das ações ordinárias. Sim. Né? Então é exatamente o que a gente estava falando aqui. E eu vou com a pergunta final. Me parece que no nosso debate a gente chegou num consenso de que não é a melhor hum. alternativa à venda do Banrisul, isso dentro das duas visões que a gente está propondo aqui. Uh, agora, me parece aquela questão do se correu o bicho pega, se ficar, o bicho come. E aí é que eu acho que a gente vai divergir nas alternativas. O governador José Evo Sartori disse que o recurso irá para o fluxo de caixa. O dinheiro que entra com a venda dessas ações não resolve o buraco na, na conta do Estado. Perfeito. Mas ele pode contribuir para a quitação da folha. Né? Por quanto tempo teremos outras alternativas? Aqui a gente está chegando, pelo menos nessas, do, nessas duas opiniões, que não é a melhor alternativa. Existiria alguma outra forma até mesmo de lidar com o Banrisul? Por exemplo, privatizando dentro Olha, de uma perspectiva que, ou não? O que foi feito no, no governo Ieda, né foi feito que foi feita uma privatização de uma parte, né, uma venda, mas que o dinheiro ia ser usado num fundo que era fechado, que depois o Tarso uh, reutilizar esse dinheiro, mas para a Previdência. Né? Então tinha um aspecto específico que ia ser para pagar os déficits das Previdências, não, não ia ser jogado no fluxo de hum. caixa normal, obrigando assim os governos a fazerem uma reforma. Então, vive só para conferir... Corrigir hipoteticamente, se não entendeu o que eu quiser, mas assim, Sim. o vender do jeito que está sendo vendido não vai ser positivo. Por quê? Tu está vendendo um ativo que vale 4, né, mais ou menos, por 2. Então você está vendendo por 50% de desconto. Essa que é a realidade. poderia privatizando, conseguir 8%, desculpa, 8 bi, muito facilmente, talvez, tá? Tanto que as ações caíram 10% logo depois do anúncio. do anúncio. Ou seja, foram 200 milhões jogados o ralo em cima desses dois bi, tá? Então, assim. A privatização tem que ser feita e vai ser feita logo, logo, vocês vão, sem dúvida nenhuma, se não é daqui a um ano, é dois, é após as eleições. Não tem dúvida porque o que? O Estado está quebrado. Infelizmente é isso. Nós temos que ter o um consenso do que é prioridade. A prioridade é nós termos um banco, é termos uma empresa de energia, é ter uma empresa de mineração, não. O Carlos falou uma coisa muito boa, é que tem esse vínculo. Hoje o e as agências são as mais assaltadas. Sim, infelizmente são, né? Porque tem mais, né? ou, ou por quê? Porque cidades do interior hoje estão sem guardas, né? Os brigadianos recebem parcelados, etc. Por quê? Porque a gente não tem dinheiro para fazer isso, para o aspecto básico que é a segurança, né? Que é garantir o Estado de Direito, que é garantir as liberdades individuais. Então, se os brigadianos não recebem em dia, que tem que receber, Perfeito. imagina nós manter as outras empresas, né? Já agradecendo, Pedro, muito obrigado pelo nosso convite. Carlos. É, o problema do raciocínio do Pedro é que, na verdade, assim, eu estou de acordo em vários elementos com ele, inclusive que o Banço hoje rece... ganha 800 milhões por ano e poderia fa... tranquilamente obter uma rentabilidade de 1 bilhão e poderia vender algumas agências e ter uma rentabilidade apenas na venda desse patrimônio. Ora, se tu ac... acredita que vai ganhar 8 bilhões privatizando integralmente, o que eu acho de um otimismo extremo e quase propagandístico, eu diria. Na verdade, eu acho que tu faz uma propaganda da venda apontando para o valor desse, mas se são 8 bilhões e o banco passa a lucrar 1 bilhão por ano, em oito anos ele está tá pago. Okay? Então a questão é ampliar a lucratividade dele, que já é elevada e não é o suficiente porque tem um excesso de agências que tem que ser pensado. Então, privatize as agências, diminua o ônus de segurança, aumente a lucratividade e você terá um banco que pode ser ainda um instrumento de política econômica. Não tem cabimento privatizar uma coisa tão lucrativa. Carlos, da mesma forma, muito obrigado por atender o nosso convite. Os dois, mais uma vez, sejam sempre bem-vindos.